Clubes Ponta Leste recomenda o SNB Governo transfere uma conta bancária FFT Linian, ele realiza liga do critério. Turazori Florindo, o SNB Governo transfere uma bacirna conta bancária Rihung Atusrua Hatnolu, Federação Ngos aumenta Rihung Atusrua, Hamutu Rihung Atushat Hatnolu, ele realiza liga ne, atu bela lautir nia critério SNB, mak Federação estabelece. Também não é uma dificuldade, sempre ia, mas bem, então tu acasar, a tu sair essa dificuldade também, para contribuir para o processo de desenvolvimento do futebol e Timor. Futebol tem que ir à competição. Então, os treino de, que quando seramos treino de, depois seramos treino de, competição lá ia, né? Então, ela facilita. Ela facilita sem a tua tudo prestação, né? E o CNB. E essa competição. Então, nem mandar alertar, nem menos, vai. Na Ima Futebol e Timor, lá em Toma. Associação, Federação, LFTL, Governo, Clube Sira. E está muito. Estava a noite. Dá força. Clube Mustau, Governo Mustau, Federação Mustau, LFTL organiza e está lá boa. Nia hatutan ho preparação zoror sirenian iha tempo ida agora preparamos ba compete iha evento internacional si games tinanem. Liga ne lao, hau fia resultado usi liga ne, prepara equipa atu ba compete si games ne, se ne los prepara na osu be equipa Montalese de Edmin Zavador. Zavador o totu klub sanu resen hitu, ne Zavador o totu iha hotu, balo segundo divisão, balo primeiro divisão, mas e tá objetivo mais né liga lá para jogador ser né fisicamente dia tecnicamente dia para competir evento internacional sim também né mas a mim pulia ba negócio já menti que ba entidades ser né mas a na imba futebol nessa FFL governo nessa patrocinador LFTL é um organizador da liga. O meu clube será a tua compete. Também não é muito importante. Durante a fula, ida rua, a tua tama liga, não é muito. Governo, clube, LFTL, FFTL, lá o dia aquela. Liga época tem ringrua rua nulo ringrua ringrua rua nulo recintolo nei secretário estado de juventude no desporto a orçamento ring atos realizin ba atividade operacional LFTL nian no FFTL apoio orçamento ring atos rua ba clube sira nebe participa e a liga referem David Gonçalves Chiemen.